Calma, calma!
precisa mais é o cara jogar aí, ó. Ó, a gente já tá bom de sábado. Então, parabéns. Valeu, Fabão. Jogar, vamos. Quem cansou aí? Vamos. Eu tô indo pra correr. Vamos lá, vamos lá. Vai, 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 v
na mesma ali da bola, pô. Toma, tá uma só, porra, na mesma. Vai, Lin, vai, Guinho, passa! Ei! Porra! Você é burro!
jogada. Vai lá, viu? Nós aqui, ó. Cartão nele, né, professor? Porra. Vem! Tudo, cara. Agora, Frei! Isso, Frei! Ei, Adinho! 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 Agora, viu? Agora! E agora? Mais um gol, mais um gol! Vai, não! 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 Cozinha! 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 Cozinha!